Shine bright up all night. We're never slowing down. Fall in love, drunk mistakes. We're bound to hit the ground. Gotta keep this feeling, keep on breathing. Galera, acabamos de fazer um vídeo aqui, ó, mostrando para vocês essa planta aqui, ó, muito conhecida como urucu. Daqui, pessoal, dessa plantazinha aqui é que faz aquele colorau que você compra no mercado aí para temperar sua comida, tá certo? Só que hoje nós viemos falar, ó, sobre esse medicamento aqui feito da semente dessa plantazinha aqui. Você que tem problema de gordura no fígado, você que tem problema de pressão arterial alta, você que tem problema de diabetes, colesterol, você que tem problema de inflamação, essa planta aqui ela é anti-inflamatória, você que tem problema de pressão arterial alta, seu Francisco, esse simples remedinho aqui combate todas essas doenças, não é verdade? Isso aí, com certeza, galera. Aqui está a planta, né, o urucu vermelho, né, que é também medicinal também, né, aquele que nós vemos aqui, galera, é urucu, o caroço dele, que serve para todos os problemas de saúde que você tiver no seu corpo, meus amigos. É isso aí, galera. Assiste o vídeo completo aí que você vai ver todos os benefícios que esse simples remédiozinho aqui, ó, pode ajudar aí para combater todo tipo de enfermidade, talvez se você estiver, certo? Valeu, galera. Olá, galera. Mais um vídeo pro nosso canal no YouTube, mais um vídeo para vocês, direto aqui do sítio. Olha só, galera, estamos aqui, ó, no quintal aqui do meu amigo Francisco. E ele me chamou aqui para fazer um vídeo para vocês, para mostrar a qualidade, ó, desse pé de urucu que ele tem aqui, pessoal. Que são duas espécies que ele tem, né, Francisco? O senhor tem essa espécie aí da cor vermelha e tem um outro que é da cor verde, né? O senhor vai explicar direitinho para a galera aí a qualidade de um e a qualidade do outro. Seu Francisco, o senhor me chamou aqui para fazer o vídeo porque o senhor vai ensinar para a galera como é que se faz um poderoso remédio da semente dessa frutazinha aí, que é capaz até de eliminar gordura do fígado, não é verdade? Pessoas que têm problema de gordura no fígado, problema de hipertensão, problema de inflamação, né? Problema de catarro nos peitos, o senhor vai ensinar certinho aí como é que se faz esse medicamento, não é verdade? É isso aí, meus amigos. Nós estamos aqui, marcar para vocês aqui, a urucu vermelho, isso aqui, né? Você está vendo aqui. E também, ele também, galera, é medicinal também, viu, galera? É medicinal, né? Exatamente, aqui, o urucu é medicinal, viu, galera? Está de pertinho pra galera, galera, esse aqui, né? E eu tô aqui, eu fiz aqui, vou fazer pra você aqui uma... Como ele é medicinal mesmo, galera, o que é que você vai usar dele aqui pra fazer medicinas? Esses caroços aqui, você vai usar ele aqui na água, viu, galera? Você vai pegar aqui 7 carocinhos desse urucu aqui, né, ó. 7 caroços, né? Exatamente, 7 caroços, né? Vou colocar aqui na água, 7 caroços, pra você ver aqui, galera. Para você ver o benefício que ele traz para a saúde, né? 7 carocinhos já aqui, ó. Pronto, 7 carocinhos. Aqui ele vai o que? Ele vai soltar a tinta, e essa tinta que você vai, depois você vai tomar e vai servir para o seu problema de saúde que você tem. Problema de saúde, vamos supor, o principal tratamento que esse remédio aí faz ajuda a eliminar a gordura do fígado, não é verdade? Exatamente, colesterol, né? Colesterol, tem colesterol, né? Galera, você toma essa água aqui, ó. Depois. Olha só, já tá soltando a tintazinha. Depois começa a soltar, vai soltar a tinta. E essa tinta aqui, você vai tomar essa água aqui da tinta e vai fazer bem para sua saúde, pro seu colesterol. Meus amigos, que isso aqui está o medicamento para você tomar. Seu problema de saúde. Exatamente, pessoal. É muito importante você saber, ó, a quantidade de caroço aí são 7. Você pode colocar 7 carocinhos. Se você quiser tomar a quantidade menor, você coloca 5, né? Exatamente. Mas você pode colocar os 7 sem medo, tá certo? Ó, esse medicamento aqui vai ajudar vocês e muito outros
enfermidade que você tiver aí no seu corpo, tá certo? Galera, continuando o vídeo aí, ó, mostrar pra vocês bem certinho aqui como é que você faz esse medicamento. Que nem o seu Francisco falou aí, pessoal, são 7 carocinhos, ó, você coloca aqui no copo. Olha só os benefícios que esse remédio aí que ele passou pra vocês vai ajudar vocês, ó. Vocês que tem problema de gordura no fígado, você que tem problema de hipertensão, pressão alta, qualquer coisinha, sua pressão alteia, você que tem problema de inflamação, qualquer tipo de inflamação, você que tem problema de catarro nos peitos, né, seu Francisco? Isso problema aí. De colesterol, problema de diabetes, tá aqui, isso meus aí. Amigos, ó. Esses simples carocinhos, essas sementezinhas dentro desse copozinho aí, ó, vai ajudar a combater todas essas enfermidades. Seu Francisco, a gente tá passando pra galera aí uma coisa que a sua mãe nos ensinou. Isso aí. Ela tá usando porque ela tem problema de gordura no fígado e ela isso tá aí. Tendo resultado, não é verdade? Isso aí, minha mãe tem problema de gordura no fígado, tem colesterol, começo colesterol, né, galera? Aí, ó, ela vai tomar isso aqui, essa água aqui, ó, já passei aqui pra ela, botei aqui pra ela. Quando ela soltar mais a tinta, começando agora a soltar a tinta, olha só como ela tá mudando olha de cor. Olha só, galera, ó, já tá mudando a de água, cor. A água tá ficando de branca, tá ficando um pouco colorida. Avermelhada, avermelhada. Avermelhada aqui, galera, aqui, ó. Mas se vier tão vermelhinha a água, você pode tomar tranquilo, vai servir tranquilo para problema de saúde se você tiver no seu corpo, viu, galera, aqui está. Exatamente, olha só, pessoal, já tem vários relatos aqui de pessoas que usam esse medicamento e são curados. Né? É aí. Medicamento simples, é medicamento que não vai fazer mal a outra parte do seu corpo. Tem pessoas que tomam remédio, seu Francisco, toma remédio para uma dor e esse remédio faz mal a outra parte do corpo, né? Isso quer aí. Dizer, toma para combater uma dor e já prejudica outra parte. Esse aqui não, galera, esse aqui não. Esse aqui você toma, ainda além de combater aquela doença que você quer que ele combate, ainda vai combater outras enfermidades. Experiência, porque aqui vários relatos de pessoas que vêm aqui, usam o medicamento e são curados, graças a Deus, porque é uma planta criada por Deus, entendeu? Isso aí, é nativo, que é nativo, planta aqui, nativo, nós que plantamos, né? Aqui, não é nativo, foi a mãe que plantou, a mãe da época do meu pai, né, que plantou esse pé de urucu aqui, vermelho, né? Tem o vermelho, tem o outro também ao lado aí, né, galera? E o que serve mais é isso aqui, que é o vermelho. Esse aqui é que serve para o seu problema de saúde, esse urucu aqui. O vermelho, que é esse aqui, nós temos aqui, galera. Veja só dele aqui, tá muito carregado o pé dele, ó. Né? Esse aqui que serve para medicamento é esse aqui, o urucu vermelho, viu, galera? Pra você entender, meu amigo. Exatamente. E a água aqui, meu amigo, já tá ficando bem... Bem avermelhado. Avermelhado, né? Viu, galera? Daqui umas... Galera, continuando o vídeo aí, ó. Vamos finalizar agora com chave de ouro, né? Já passamos para vocês todos os ingredientes aí. Se você tiver essa planta aí no seu... Que tal no seu terreno aí, você já sabe como usar a semente dele. Só lembrando, pessoal, que essa sementezinha aqui, ó, também é feito coloral. Esse corante aí que vocês compram no mercado é feito dessa semente aqui, né, seu Francisco? Dessa planta aqui conhecida como urucu, não é verdade? É isso aí, galera. Aqui também faz também o coral também, galera. Aqui eu faço também o coral também para vender pro nosso consumo, né, João? Exatamente. Olha só, pessoal, ó. Agora a gente vai mostrar para vocês a outra qualidade, pessoal, dessa planta aqui. Só aqui mesmo na região que tem. Só aqui no nosso sítio aqui que tem essa qualidade. Vamos lá, é isso aí, vamos lá. Vamos pro outro pé, né? Olha só, pessoal, ó. Aqui do lado tem essa qualidade aqui, que ela fica madura, mas a cor é o quê? Verde. Vocês estão vendo, ó? Ali ainda tá verde, mas tá vermelho, né? E aqui tá verde, a cor tá verde. Você falou assim, por que é... Que existe duas qualidades, tem da cor vermelha e dessa cor aqui. Isso aí, porque esse aqui é o verde, né? A casca dele é verde. Esse aqui não é medicinal, João, aqui pra galera entender, viu? Isso aqui não tem medicina nenhuma. O que tem é o vermelho lá, aquele lá, galera, que nós passamos aqui agora pra você entender. Esse aqui só foi o coral, né? Esse aqui faz dele também o coral, mas ele não serve pra medicina. Né? Que é outro tipo de urucu. O que serve mesmo é o vermelho, galera, pra você entender, viu? O vermelho é que serve para fazer o medicamento para nossa saúde, viu, galera? Viu? Exatamente, exatamente. Pessoal, a gente vai encerrar o vídeo agora, né, com chave de ouro, mostrar para vocês essa carga medonha aqui. Olha só que carga grande aí. Olha só. Abençoado aqui de urucu, viu, amigo? Seu Francisco, aqui praticamente vai dar uma safra boa pro senhor aí, né? E, com certeza, o sítio aqui é abençoado, amigo. É de um tudo tem aqui. Ah, meu amigo, aqui é sítio mesmo que de qualidade, viu, galera? Olha só, galera, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó,
esse pé aqui, ó, só lembrando, meus amigos, que aqui é só um dos pés. O Francisco tem muito mais pé fora esses dois aqui. Olha só como é que tá o carrego. Isso aí. Olha só a carga, que carga medonha, graças a Deus. Também tem limoeiro, limão, né, ó. Olha só, pessoal, só pra vocês terem ideia, ó, aqui foi a maior safra de limão que teve, foi aqui, ó. A maior safra de limão, agora já acabou, ó. Foi tanto limão, que vocês podem ver, ó, o chão aqui, ó. Ainda sobrou ainda, né, seu Francisco? Isso aí, deu muito limão e tá dando de novo, viu, minha? Aqui tá dando muito limão aqui, ó. A safra aqui acabando, tá sendo outra safra, melhor ainda, viu, meu amigo? E aqui o sítio aqui é abençoado mesmo, e tem litrão de fruta aqui, viu? E foi medicinal, é só aqui no sítio, galera. É verdade. Galera, fique com Deus. Que Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Obrigado, Brasil. Seu Francisco, pode preparar esse copinho aí que vai tomar eu, viu? E aí, galera. Aqui, ó. Vai lá. Pode ser com magra, viu? Por fazer seu medicamento aqui, ó. Casinho, viu, galera? Aqui, ó. Eita, dois caras arretados. Eita, meus amigos. Tamo junto aí.